Fala galera, estou aqui na Sky Dive Boituva e a gente vai jogar o Vitor Tuca do Avião. E aí, Vitão? Nós, vamos aí. Vamos aí? Tá tirando foto aí, junto os dois rapidão aí, vamos nessa! Aqui é a mina, hein, mano? Aê! Virado! E aí, brother? E aí, suave? Tá nervoso? Tô nada, de boa. Vou mandar um salve pro meu parceiro, Jetinho, não vou te vir, não. Não pode vir, mandar um salve pra mim, né? Demorou, é isso aí, mano. Jetinho, não vou te vir, não, né? É isso aí. É isso aí, mano. Vamos nessa. Tamo junto. Beleza? Vamos nessa? Então, beleza. Isso aí, mano. Dá pra minha mãe. Mãe, te amo. Aproveita, né? Enquanto é tempo, viu, mãe? Fala aqui na minha foto, né? Aqui, ó. Beleza? Valeu. Só vindo. Tem que vir mesmo. Parabéns, Skydive. Aqui o Aquiles, parceiro, é nóis. É nóis, mano. Valeu. Cirilinho. Valeu. Valeu, mano. Obrigado aí, galera. Vamos soltar com a gente. Valeu. E aí?